vídeo também? É, não, vídeo não. Um vídeo não? É só tirar foto. Só tirar foto? Mas por que não o vídeo? É porque eu não gosto. Ah, mas no vídeo você pode falar, colocar suas ideias. Não, mas eu não quero falar. Você não quer dar suas ideias? O nosso papo começou como? O que é que você me falou a primeira coisa? Você me falou? Eu falei. Você falou que ia sentar o cara aqui pra falar o que pra ele? Eu falei que o verão muda. Quando tá de noite, aí chove. Mas quando tá o sol e tá de noite, aí chove. E você acredita que eu tenho 90 cabeças? 90? Acredito. Cabeça. Tenho certeza disso. E mais. Não só 90 cabeças. Você tem mais cabeças dentro da sua cabeça, mulher. Nada, não. Tem. Só tem a cérebro. Você se acha um cara inteligente? Quando você crescer, você vai aprender a fazer números? É. Eu vou também, sabe pra onde? Pra aula de karatê. Sabe aonde mais? Aonde? Eu vou pra escola de skate. É? Quando você crescer, você vai querer salvar o mundo? Ah, é. Tirando latas, lixos, E até essas latas aí, tá aqui, O que a gente pode fazer pra salvar o mundo, pra transformar o mundo num lugar melhor? Diga aí. É, tem que limpar a rua, né? Rua toda. Uhum. E o que mais? Fechar as garrafas pras moscas não entrar, né? É. Não pega gripe. É. Você tem uma irmã, um irmão? Eu só tenho uma irmã. O que você acha dela? Bom. Ela é mais jovem ou mais... Ela vivida? Só tem 10 anos. Ela só tem 10 anos? É. É. 10 anos. E ela acha que tem 50, é? Ela acha assim, ela mexe com você? Ela não. Ela sacaneia com você? Você gosta dela? Não. Você gosta de tê-la como irmã? Qual o nome dela? O nome dela é Esther. É quem? Esther. Esther. Fala alguma coisa sobre a Esther, fala aí. Hã? Manda um recado pra Esther. Agora solta aí, deixa eu falar agora. Você quer me entrevistar? Então vai lá, senta lá, pega aqui. Senta lá, pega aqui, pega a câmera. Pega aqui. Tá bom? Pega aqui. Não mexe nada, só você tá me vendo aí? Tô. Pergunta aí. Você tem esposa? Se eu tenho esposa? É. Tem um bem meia dúzia. Então você... Já foi na igreja evangélica? Tu vai pra aí. Você já foi na igreja? Já. Mas tem muitos anos. Foi no século passado. Ah. E também você já estudou? Eu estudo. Eu sou professor. Eu dou aula. E sabe quem é minha professora? Não. Quem é essa professora? É... O nome da minha professora é professora Elaine. Elaine? É. E o que você acha dela? Bonita. Bonita? Mas é uma boa professora, assim, dá aula legal pra você? Dá. Mas os deveres dela é difícil pra fazer. Por que é difícil pra fazer os deveres dela? Porque ela deixa os... Menino de castigo, se não se comportar. É? É. Rapaz, você já ficou de castigo? Não. Não? Não. Então você se comporta. É? Ah, então tá tudo bem. E aí, o que a gente fala agora? Ah, deixa eu ver o que se a gente fala. É. Deixa eu ver se tá filmando mesmo ou não tá filmando. Tá filmando. Tá filmando? Tá. Tá mesmo? Não tá vendo, não? Eu não sei. Não, mas... Daí, deixa eu ver. Eu posso tirar uma foto de você? Não, pode, mas assim, se você apertar, vai parar de filmar. Pergunta mais aí, pergunta. Se você apertar aí, vai parar de filmar. Olha pra mim, como é que eu tô aí? Tô bonito aí? Tá. Posso mandar pra minha mãe?
Pode. Minha mãe vai ficar feliz se me ver aqui? Pode. Nesse retrato? Pode. Então eu vou falar assim, ó. Meu nome é José Jorge Silva Almeida. Sou professor de história. Você tá neguinho quando eu faço isso? É. É. Vê assim, olha. Olha aqui, olha. Deixa eu ver. Aí não dá pra ver mais, né? Não, porque se você tirar aí... Vou tirar sua foto agora. Você vai tirar, você vai parar o filme. Eu sei, mas eu vou tirar a sua foto. Então vamos fazer um negócio. Vamos parar o filme e aí você faz uma foto. Tá bom. Tá bacana? Então vou fazer assim, ó. Igual no cinema. Corta. Corta.